Olá, boa noite! Estamos chegando para mais um Camisa 12 aqui na Super TV, canal 20. Lembrando você, sempre ao vivo, de segunda a sexta. E hoje a gente começa uma semana maravilhosa. Que Deus possa estar aí tocando seu coração com muita paz, saúde e, claro, com muita e grande conquista. Legal? Vamos aos destaques de hoje do Camisa 12. Galo vence o Figueirense e adia comemoração do Corinthians. Cruzeiro vence o São Paulo e já pensa em Libertadores. Neymar joga bem e faz um gol lindo demais, um golaço. Tudo isso você vai curtir agora aqui no Camisa 12. Eu sou Valtinho Assis e estou com meus convidados especiais de segunda-feira, eles que vão bater um bolão junto com você. Estou falando do Diego Duga, jornalista do Diário do Rio Doce, e o Will, presidente da torcida Democurti. Prazer, mais uma vez, começando a semana maravilhosa. Tudo de Maravilhosa, bom boa para noite, vocês. Valtinho, boa Boa noite, noite, Dunga. Valeu. E aí, alguma surpresa? Sempre eu faço essa pergunta, É a né? segunda-feira da Tem uma rodada, né? surpresa? Tem surpresa, não? Eu É, acho na que não. verdade que não. A Olha rodada. para minha camisa, parece que é até Ah, coincidência. Você tá. já Pois reparou? é, do Chapecoense. Chapecoense. É, mas assim, eu acho que surpresa não teve nenhuma, não, porque a rodada foi tranquila, assim, não teve Mas o um. Chapecoense Eu acho que talvez pagando o o resultado do Fluminense. Vasco vencendo o Não, Palmeiras. na verdade, não o resultado, na verdade a surpresa é a determinação do Vasco, Do né? Vasco de não cair. De não Verdade, o cair. Vasco. Tá brigando. Mas também outra surpresa. É assim, né? Nem tantas. Mas o Flamengo aplica com a É, o goleada no Flamengo foi Goiás. 6-4-1 também, e com a volta dos renegados, né? Que eles tinham. Aqueles jogadores que tinham arrumado aquela Tava confusão, afastado, né? né? Aí E foram voltou. multados, aí Voltou, Alan começou. Patrick fez gol, até saiu aplaudido lá no Maracanã. Agora eu te falo uma coisa. O time já tava na corda bamba. Tira os jogadores de cena. Na hora que tá mais precisando. Você acha que ia ficar sem esses jogadores? Não, O não time podia. não ia É render. porque serviu de motivação também para É, com eles, certeza. né? Dá uma Sabe, volta por cima. motivação e que eles aprendam também, né? Porque o Flamengo tem uma diretoria séria, né? Pelo Exatamente. menos infração desse tipo aí, o Flamengo não aceita. Eu acho que eles deveriam, agir um pouco mais assim. Tudo bem que é aquela história, o jogador gosta de uma cervejinha no final de semana, né? A maioria curte isso, alguns não, por causa de religião Mas só também. que o negócio foi Mas 3 da tarde. esse é o problema. Esse é o problema. Tem que ter. Então é complicado isso que você falou. Nós temos aí N exemplos, né? Mas os exemplos são os seguintes, que eles não estavam rendendo. A gente sabe que tem jogador, por exemplo, Romário. Romário Isso aconteceu. Aqui na rendia própria demais. cidade aconteceu vários casos desse tipo Ah, aqui. nós Isso. sabemos que na época aí do Bateu em Democrata, poste, né? Democrata com aquela parceria com o No Vasco, com o Botafogo. Botafogo, a gente sabia que a discoteca ficava balada, eu achava que era até jogo do Democrata, que os jogadores estavam lá dentro, então. Comemorando alguma vitória, alguma coisa assim, mas. Mas é coisa igual o Diego falou. Gente, os caras ralam também, tem que ter seu lazer também. Mas Tudo na sabendo hora certa. isso aí, justamente. Sempre naquela hora que Mas pode. são poucos, igual um Romário, né? Um Edmundo, que rendia também em Rendia campo. bem em campo e. Só não poupa, por exemplo, Viola também, que rendia em Ronaldinho campo. Gaúcho O mesmo. próprio Ronaldinho Gaúcho. São poucos, né, São que a gente poucos. cita, que rendia dentro e na balada também, Hoje, por né? exemplo, a Ronaldinho Gaúcho me rende mais na balada do que rende no campo de futebol. Agora Lógico. no pagode. E no pagode. Mas parece que ele tá em. Não tem nem notícia dele mais, né? Diz que só ano que vem, né? E não sei pra onde que vai, Mas né? também Ronaldinho tá rico, o cara pode fazer o quê? Não, tá tranquilo. Olha, ele pode até voltar em 2016 para jogar até mesmo na equipe não tão expressiva. Um América Mineiro, hein? Quem sabe, hein? Pode Conhece a ser uma boa. Independência, hein? Série A ano Pode que ser vem. É um grande reforço, né, para com América. a América, hein? O mesmo Romário, na época, falou que queria terminar no América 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 do lá no do Rio de Rio. Janeiro, né? Porque o pai dele era Torcedor. torcedor, aquela coisa toda. Então, tem N coisas aí. Agora, não é vergonha nenhuma jogar no América, não. O Não. América tem lá o Mancini, de que já É, um é cara rodado, experiente, tô guerreiro. falando porque ele é cidadão honorário de Belo Horizonte. Mas tem um outro time lá do Sul, né? Porque ele veio do Sul, o Brasil, né? De lá que tá É, o na Brasil de Série B ano que Pelotas. vem, Brasil de Pelotas.
É, são times assim que a gente tá falando que ele poderia, né? Pouco tradicionais. É. Já que a gente comentou aqui do América, América é o segundo colocado da Série B. O Coelhão fez bonito, hein, gente? Tá fazendo e parece, né, que já tá encaminhado aí a voltar à elite do futebol brasileiro em 2016. Mas vamos acompanhar aí. É, o Criciúma venceu o Botafogo, venceu o líder. É. Vamos colocar na tela aí. E aí, Diego? Foi surpresa? Com certeza, foi um resultado surpreendente. Mesmo jogando lá no Heriberto Wilson, né, que é o estádio do Criciúma, pela campanha do Botafogo, a gente esperava uma vitória do Botafogo, né, até para praticamente garantir já, até possivelmente o título, né, talvez, já praticamente garantir o título da Série B, mas com essa derrota aí do Botafogo, a disputa do título está aberta ainda. O América tá chegando aí. Tá chegando, ainda pode. Tá. E na última rodada tem Botafogo e América no Rio, né? Então, não, esse jogo aí vai ser o jogo da Série B. Vai ser o jogo final da Série B, a última rodada. Eu acredito que não. Eu acredito que o Botafogo ganha. Não, agora, é porque tem mais duas rodadas antes ainda. Exatamente, porque o América joga amanhã. Pra mim, é o jogo da confirmação do América na Série A do ano que vem. Porque é uma disputa direta com o Vitória ali. É, também. É, esse jogo de amanhã é um jogo que ele carimba a vaga, né? Pelo número dos outros lá embaixo. Pelo número de vitórias, né? Exatamente. Então vai faltar três jogos depois. É. Então, assim, eu acredito muito no América nesse próximo jogo. Já há uma mobilização. Aí, Valtinho, já que está no assunto do América, eu já pesquisei, o Dunga. Já tem mais de 12 mil ingressos vendidos. Bacana. Na casa da Independência tá cheio. Vai estar cheio com família. Então, assim, é o jogo do América do ano. É aquela história também, né? Tem muito torcedor Fluminense, atleticano, vai lá também. E o único jogo que vai ter um público maior. Maior também, que 10 mil, né? Porque o campeonato todos nós acompanhando aqui, era uma mixaria danada. Eu acho que vai bater o recorde, então, desse ano do América, na Série B, com certeza. Vai empurrar o time. Com certeza vai ter muito cruzeirense, muito atleticano lá de Belo Horizonte, que deve comparecer lá também. Pra dar uma força. Que tem muito, aquela história, né, que o América, né, o segundo de Minas, né, o time queridinho, assim, né, então... É bem provável que vai ter muito cruzeirense atleticano. O América tem a maior torcida de Minas. Tem a maior torcida de Minas. Que junta todo mundo. Junta todo mundo. Mas é isso aí. Agora, falando de uma coisa assim, mais, né? Vamos dizer, uma tragédia, na verdade, né, gente? O que aconteceu em Mariana, né? E isso aí vem repercutindo, né, na mídia. Para todo lado, internacional e tudo, porque foi um impacto que deu, né, um impacto ambiental. E atingindo até o idoso, né, Valdir? E está todo mundo aí. Eu queria até passar para você de casa, que vamos economizar água, né? Tem até um carro aí rodando na cidade, dando esse toque, né? Evitar de chegar próximo ao rio. E também você economizando, você vai estar ajudando a você e o próximo. E o Mano Menezes tem uma dica aí para você. Torcedor do Cruzeiro, gostaria de fazer um pedido especial para esse jogo contra o São Paulo. Que você levasse 1 quilo de alimento para o Mineirão, para a gente poder ajudar as vítimas desse desastre que aconteceu em Mariana. Eu acho que nós podemos dar uma pequena contribuição para essas pessoas que estão precisando muito. E eu sei que você, como torcedor do Cruzeiro, tem um coração azul e muito especial. E é a nossa hora de poder dar uma pequena contribuição. Contamos com seu apoio. Obrigado. É isso aí. Então, veja bem. Foi um sucesso. Deu certo, né, Dunga? Foram 6 caminhões. Seis caminhões. Lotado. O torcedor compareceu em peso. E levou e ajudou. E é isso mesmo, gente. A campanha, ela só está começando. O Atlético mesmo já ofereceu ajuda para o pessoal lá de Mariana. É hora de todos os clubes mineiros que estão aí em atividade, né, começar a abraçar essa causa, que é muito importante, que foi um desastre mesmo, e está atingindo a nossa região aqui também, né? O Rio Doce aí está com esse problema sério também, com essa lama passando por aqui. Então, é hora de mobilizar todos, não só de Minas, até fora do Brasil, de Minas também, está muito, essa contribuição é importante nesse momento. Com certeza, e vamos junto nessa, tá bom? Agora eu quero mandar um abraço pro Hércules Dias, meu garoto, é demais pro meu coração.
que tá aí acompanhando, já recebi aqui no WhatsApp, tá bom? Quero mandar um abraço pro Paulinho, afinal, a todos do grupo Camisa 12, quero mandar um abraço e lembrando vocês que vem aí a nossa festa, hein? Nosso grupo já fez aniversário e a gente até passou assim despercebido, mas podem ficar aí tranquilos que a gente está programando alguma coisa. O Hércules Dias deve estar feliz com o Cruzeiro dele agora, com a chance da é mesmo. No início ele estava meio assim, baqueado. Na verdade, a bronca dele era com o Luxemburgo. É, eu acho, agora ele está light. Ele tá light. Isso aí, 99,9%. Um abraço, viu, HD? Valeu. Um grande abraço, Hércules Dias, nosso parceiro, um grande amigo aqui da TV. Agora vamos falar de gol bonito. Gol de Neymar. O Neymar, gente, todo mundo falava, só vai ser o melhor do mundo, só vai ganhar alguma coisa indo para fora. E agora ele está se revelando e mostrando que é bom de bola. Vamos acompanhar esse jogo entre Barcelona e Vila Real. Então tá aí, muito golaço bonito. Mesmo, bonito, hein? É, muito gente, bonito. Gente, que coisa linda. Imagina isso no final de campeonato, numa Copa do Mundo. Liga não, fala Copa do Mundo agora, não. É. Aí eu lembro daquele cidadão. Não quero te provocar mas a seleção vai estar essa semana aí por causa do jogo contra a Argentina. Tem um jogo. Mas hoje não, mas deixa com outro dia, hein? Ele jogando bem contra a Argentina vai ser ótimo. Vai ser muito bom, porque ele volta agora, né? Volta. Pegou dois ganchos. É. Dois jogos de suspensão. Dois jogos. Então tá, deixa eu fazer uma pergunta para vocês dois aqui rapidinho na lata. Neymar, você acha que vai ser o melhor do mundo? Nessa agora? Eu te falo que ainda não. Não, e você, Dunga? Olha, é assim, a escolha é bem difícil. Eu acho que nesse momento, acho que o Neymar não, mas eu acho que para a próxima temporada é bem capaz dele ser. Aí então. Sim, com certeza. Bem capaz. Então tá, já que vocês Neymar não, Cristiano Ronaldo ou Messi? Aí eu vou na linha agora do Cristiano Ronaldo. Eu também acho que o Cristiano Ronaldo, porque o Messi também vai ficar parado esse tempo todo, esse né? Esse tempo todo vai contar muito, ele porque vai ele não tá aparecendo. Não tá aparecendo, e o Cristiano Ronaldo o Cristiano tá aproveitando a chance, né? Demonstrando. Agora eu fico, assim, um pouco chateado também pela Marta, que não foi relacionada. Não foi relacionada. Né? Mas ela também, mas ela também é cinco vezes campeã. Cinco vezes, já tá muito. Dez vezes lá pra concorrer também. Então ela... Já ganhou muito. Eu acho que o nome dela na lista, ela nem chateada ela ficou. Não, eu acho que a Marta também já escreveu o nome dela no futebol feminino, isso não tem a menor dúvida. Acho que ela termina agora nessas Olimpíadas, viu, Valtinho? Eu acho que não passa disso também. Então vamos nessa, né? Vamos colocar a bola na rede. Mais bola na rede aí. Cruzeiro 2, São Paulo 1. Comentários de Will e Diego. Dunga, golaço aí de Damião. É só pra renovar o contrato dele, né? Faz golaço só pra renovar o contrato. Mas o jogo começou com esse gol do Luiz Fabiano. No assim, primeira finalização do São Paulo foi esse gol. Mas por quê? O Cruzeiro já tinha atacado muito. Muito, né? O Dennis tava salvando o São Paulo. Não, mas o gol do Cruzeiro saiu... Logo depois, né? O Cruzeiro correspondeu de imediato, mas assim... O Cruzeiro, assim, foi quase que... Tava atropelando o São Paulo na finalização. Tava praticamente 10-0 de finalização. Olha, era aquele gol ali, houve uma falha ali do Ceará, lateral direito com o Bruno Rodrigo ali. Isso. Não se entenderam bem. Aí, Luiz Fabiano aproveitou e... Comemorou a festa, né? Que o aniversário dele foi no dia do jogo ontem, né? Foi. A galera cantou parabéns pra aí, ele. Logo, olha no que primeiro passe. Ataque, depois do gol sofrido, o William marcou... O Willian tá numa fase inspirada, né? O Willian com o Mano Menezes. Não, é o Willian tá muito bem, gente. Tá o Willian tá muito bem. Segundo turno aí, então, hein? Ele o seu Cruzeiro tá melhor agora, graças ao Mano Menezes
E ao William, porque... E o William, agora o William tem um detalhe também. Como o Luan identifica lá no Galo, o William identifica muito... O William tem muita identificação com o Cruzeiro. Muito com o Cruzeiro. Ele, você vê que ele veste a camisa com amor. Gosta do Cruzeiro. Gosta do Cruzeiro. Amor, e assim, eu acho que... E se continuar com essa fase ano que vem, é bem provável que seja um dos artilheiros do Brasil ano que vem. Eu acho que ele se candidata aí, se ele tiver essa fase boa... E quem sabe até numa seleção brasileira, né? Porque... Agora, olha lá, e esse lance aí? E aí o gol do Damião, né? Que pancada, hein? É um belo passe do Ariel Cabral. Não, passe maravilhoso. É, pegou a defesa. Vamos valorizar aqui o gol. Gente, olha aqui pra você ver como que o futebol é uma coisa. A gente assistindo aqui, a gente acha uma coisa tão fácil, né? O lançamento que ele fez pro Damião. E muitas vezes os caras ficam ali quebrando cabeça pra... Mas isso aí é só um olha só. E o Ariel Cabral foi um achado do Cruzeiro durante a temporada, né? Foi um jogador que o Cruzeiro achou aí na temporada. E eu até desconfiava dele. Ele tava na Portuguesa, paulista? Não, ele tava fora do Brasil, o Ariel Cabral. E o outro que da Portuguesa lá? O outro era o Gabriel Xavier. Isso mesmo. Eu achei que ele jogou bem. Ele não é ruim, não. Não é ruim, é muito bom jogador. Teve na Libertadores, bateu pênalti lá, classificou o Cruzeiro contra o São Paulo. E assim, eu acho que o Cruzeiro tá muito bem. Eu acho que esse Ariel Cabral, por exemplo, é um bom volante. O Cruzeiro achou esse volante e é muito bom. O Damião tá fazendo os gols para tentar convencer o Cruzeiro de renovar, mas ainda eu sou contra a renovação dele. Eu acho que pelo ano total dele, eu acho que não foi um bom ano. E eu também acredito que o Cruzeiro tem uma grande chance de chegar no G4, apesar de estar 1%. Mas o Cruzeiro tem dois adversários diretos ainda, que é o Palmeiras e o Inter, e tem um jogo contra o Joinville. Então, assim, vencer esses jogos restantes e ver o que dá no final, né? Se conseguir chegar lá, talvez, pode ter quinta vaga, porque o Santos está em quarto hoje. E se o Santos vencer a Copa do Brasil, abre uma vaga que é a quinta. Então, o Cruzeiro tem chance, sim, de chegar lá, tem duelos diretos aí, eu acho que tem chance. É ver no final o que vai dar, mas igual o Mano já fala, né? O Mano fala que não pensa no Z4, ele pensa já em 2016, e esses resultados finais é só para o time ficar bem embalado para o ano que vem, né? E aí ele, né, como diria o outro lá, esse sim está fazendo um grande projeto. Com certeza. Né? Porque o outro projetista lá... Só fez cagada. Coisa errada. Só merda. Mas é isso aí. Olha, sabe quem tá querendo voltar pro Cruzeiro? Não. Sabe? Ué, tô sabendo não, hein? Perrela. Ah. Perrela tá querendo, nossa, meu amigo. Tá. Pior que é um... Altos comentários. Respeito, querendo ou não. Não, é um né? cara parece que essa tem uma parte Cruzeiro. Da torcida que tá querendo apoiar aí. Assim, eu sou contra a volta do Perrela. Ele merece as palmas. Não, mas ele é um bom administrador, viu? Ele foi muito bem no Cruzeiro. Acho que o que deixou a desejar foi o último ano dele. O Alvimar ou o Zezé? Não, o Zezé. Ah, o Zezé. É, porque é o seguinte. Aqui, a saída dele, que ele fez aquele desmanche. Foi uma coisa saída feia, bem né? conturbada. E o Gilvan teve que arrumar a casa. Mas o Gilvan tá no último ano dele, né? São 2 anos, assim, falta mais 2 anos. É bem capaz dele não ser de novo presidente, porque esse ano ele ficou muito chateado com a torcida. Eu acho que ele não fica mais para mais um mandato. Mas você sabe por que talvez ele não fique? É mais família. É, questão de família também, viu? E outra coisa também, a gente vê que ele se desgastou bastante. Exatamente. E aquelas confusões todas, a torcida querendo... Né, eu acho que um grande nome que está surgindo no Cruzeiro hoje para ser presidente do Cruzeiro é o Bruno Vicentinho, que é o atual vice-diretor de futebol. É um cara identificado com o Cruzeiro desde a categoria de base, vem fazendo um bom trabalho na categoria de base. É um cara jovem. Então, assim, eu acho que... Mas você sabe o que que pesa? Mas o presidente tem que ter respeito. Isso aí. É o que mais... Você sabe o que que pesa? Você sabe o que que pesa também? É conselheiro também. Aquela galera, aquela ali já acompanha. Você tá entendendo? Então ali, meu amigo, ó, é aquele cochicho. Exatamente. Você vai passando. As articulações. Complicado. Que o Vicentinho não tem isso. Não tem isso ainda. Galera, então o papo aqui tá muito gostoso nessa segunda-feira. Gente curtindo de montão esse Camisa 12. Eu vou para um breve intervalo porque eu vou ter que voltar com o Clube Atlético Mineiro e também
com o líder do campeonato, Corinthians. Se eu não colocar aqui, o Paulinho reclama, né, Paulinho? Mas líder é líder, e líder aqui tem vez. Volto já já com você. Com 35 anos de tradição, a Nova Eletrônica é uma loja especializada em componentes eletrônicos, peças, acessórios, fios, suportes para TVs e micro-ondas, antenas para TVs, aparelhos digitais para TVs, microfones, telefones e alto-falantes. Atendimento de qualidade. Aceitamos cartões de crédito com o menor preço da cidade. A Nova Eletrônica fica na Rua São Paulo, número 388, Centro de Governador Valadares. O Laboratório Patologia Clínica está no mercado há 50 anos. Realiza vários exames com a segurança e qualidade que você precisa. Exames de sangue, urina, DNA, teste do pezinho, entre outros. Venha fazer seu exame aqui e garanta o melhor atendimento. Fazemos coleta a domicílio ou no seu local de trabalho. Temos vários convênios. Para saber mais, ligue 3271-5318. Rua Arthur Bernardes, número 1020, no Centro de Governador Valadares. A Com Brasil Cores Filial e Tinta Souvenir são duas marcas de tradição. Na loja você vai encontrar toda a linha souvenir, souvenir acrílica premium, tinta para gesso, seladores, verniz e muito mais. Oferecendo atendimento personalizado, agilidade na entrega e, é claro, o menor preço. Aceitamos todos os cartões e entregamos em Valadares e região. Rua Bárbara Eliodora, 878, Centro de Valadares. 3271-6853, 3271-6853. Com Brasil Cores e Tintas Souvenir, levando até você produtos com qualidade e durabilidade. A Casa do Papai Noel é o melhor lugar para você se divertir com a família e amigos. Além de ter uma bela paisagem, lá é o melhor lugar de Valadares para saborear os melhores pratos da região. E tem também muita diversão para criançada. Pula-pula, bicicletas, sky bunda, pista de skate e muito mais. A Casa do Papai Noel fica no Pico da Ibituruna e funciona aos sábados, domingos e feriados. Casa do Papai Noel. Beleza, estamos de volta e voltando quente, hein? Gente. Tem uma bomba agora que chegou pra gente. Will, fala aí pra galera São Paulino, o que que aconteceu? É, meu amigo São Paulino Bebeto, essa nação cheia de São Paulino aqui em Governador Valadares, região. Doriva acaba de ser demitido do São Paulo. Ex-técnico do São Paulo, nem esquentou. Foi poucos jogos, né? E assim, ô, gente, passou. Derrota o Cruzeiro, hein? Não, demitindo mais o Cruzeiro, mas acho que não foi questão de derrota, é questão interna lá, porque quem contratou o Doriva foi o Aidar, que pediu o boné, né? Sim. Então tem aquela questão, né, do novo presidente, talvez não vai com a cara do Doriva, né? Então já mandou ele embora. Mas que bomba, hein? Bombástica. Passou no Vasco, passou na Ponte Preta, chega ao São Paulo com a corda toda e, ó, tesouraram, né, Will? Mas não tava fazendo um bom trabalho, né? Acho que o Doriva no São Paulo... Não, mas eu acho que não é culpa muito do Doriva, não. Eu acho que ele pegou um time montado. É difícil. Pegar time montado na reta final. Final, meu amigo. É igual o Ney Franco. Ainda bem que ele saiu da reta. Já saiu. O Coritiba também já contratou. Então. Vamos nessa. Atlético vence o Figueirense. É 1-0. E colocou água no chope do Timão. Vamos conferir como foi. Tá aí. Ô, Valtinho, esse jogo aí, pra mim, eu acho que nem tanto a... Tudo bem que ele colocou água no chope do Timão, mas eu acho que o Galo, ele tá jogando pro Galo mesmo. Garantiu, né? Então, nesse jogo aí... A Libertadores. E eu não vi muito jogador comemorando algo assim. É algo a comemorar, porque uma Libertadores... Olha, pra você ver, o Cruzeiro tem muito time lutando pela Libertadores. E o Galo confirmou a quarta vez consecutiva. Exatamente. E assim, eu acho que... E foi um golaço. O Atlético só adiou o título, né, do Corinthians. Acho que na próxima rodada é meio incapaz do Corinthians garantir esse título. Apesar de pegar o Vasco fora de casa... Eu tava torcendo pro Atlético, porque acho estranho um time que ganha um campeonato no sofá, né? Igual você tava falando, porque o Corinthians jogou no dia anterior
E se o Atlético empatasse ou perdesse, tinha garantido o título. Era ruim. Então na próxima rodada, os dois jogam no mesmo horário, entendeu? Acho que aí sim vale a pena, porque aí sim você vai ver a comemoração, embora o Corinthians jogue fora de casa, mas vai ter torcida lá no seu zonário. Com certeza. Então bem provável. Eu concordo com você, Dunga, eu não tinha pensado nisso viu? Mas foi bom. Mas isso aí tem um detalhe, ganhando, a recepção quando chegar... Ah, meu amigo, vai ser maravilhosa. Então, assim... Mas, e deve ser, claro, ali na certeza. Arena do Corinthians, né? E aí, no próximo jogo do Corinthians, vai ser em casa contra o São Paulo. Então, vai ser uma festa do título e contra o rival. E então, ainda poderia entregar a faixa só para machucar mais. O São Paulino tá com a dor de cabeça. Eu acredito, assim, né? Pela recuperação do Galo. Né? Mas eu tô percebendo aí que o Corinthians vai ter dificuldade demais para ganhar do Vasco. O Vasco tá bem animado. Contra o Coritiba aí, eu não sei se vai passar. Vai. Não é o Corinthians, não. Então, contra o Vasco, não é o Corinthians. Mas quem deu a moral também pro Galo foi o Grêmio perdendo pro Sport. O Grêmio também ajudou. Ajudou. Porque o Grêmio tá na cola ali, doido pra pegar o segundo lugar. Verdade, ainda mais uma folga dessa aí de 12 dias aí, meu amigo. Jogador corintiano tá comemorando o título já. Com certeza. Eu acho que o Vasco ganha esse jogo aí. Será? Vamos esperar então. Vamos então, né, com gol de André. Aí, Galo. André Bebezão. Bebezão, Sport 1, Grêmio 0. Ô, Maltinho, eu acompanhei esse jogo lá em casa. Na verdade, foi o único jogo que eu acompanhei, porque eu cheguei tarde de viagem. E pelo horário que eu cheguei, né, o único jogo que tava passando era esse aí. Peguei o finalzinho do Santos e Joinville, mas que contou foi esse aí, rapaz. Foi um jogo bacana, foi muito um jogão. Mas eu esperava que o Sport ia ganhar o jogo por causa da Ilha do Retiro. Da Ilha do Retiro, entendeu? Não, ali é complicado. Ali é complicado vencer. Olha que festa. Mas o Grêmio foi pra cima, o goleiro do Sport, o Danilo Fernandes, fez umas belas defesas. Foi um jogo de Série A e jogo de quem está disputando ali pela a vaga Libertadores. Para Libertadores. Foi um duelo direto ali, né? Olha o passe do Diego Souza, hein? Nossa, que beleza, E os Renegados, Esses são os Renegados mesmo. E assim, o Falcão está até fazendo um belo trabalho, né? O time está se mantendo ali, depois da saída do Eduardo Batista, né? Achei que o Falcão ia dar uma desmotivada nesse time do Sport. Mas ele tá segurando a onda. Tá ali brigando ainda com o time na Libertadores. Rapaz, o André, 12 gols. O André Bebezão tá chegou, rapaz. Tá, o Willian tá com 11. Então, assim, o segundo turno... Aqueles jogadores que tava fazendo gol parou. O Lucas Prato. Olha que ele não jogou contra o Galo. Né, por força de contrato. Pois é. Imagina. Aqueles 4-0 lá no... Ia ser 8. Do jeito que ele tá jogando, né? Então a gente... Ia ser a seleção brasileira e a Alemanha, né? Pois é. 7-1. Mas o Carlos também complicou a vida do Galo. Nem vamos lembrar, não. Atrapalhou. Não, o Levi tem culpa. Quando que num jogo desse que você tem necessidade, o jogo... E colocar o menino lá e deixar o Thiago Ribeiro no banco. Então, com a experiência. É verdade. Dele. Então tá, então você falou Levi culpa. Sobre Levi culpa. Levi culpa. Deu uma jogadinha. Tirou o ar, colocou. Levi culpa. Então tá beleza. Fechou? Fechado. Então, líder do líder, Corinthians, emplacou 2-1 no Coritiba. Dá um sorriso aí, Paulinho de Tasso, que agora o gol é seu. Tá aí, hein, gente? Corinthians vem pra cima mesmo. O Valtinho, deu um intervalo, eu acompanhei esse jogo aí, um pedacinho do jogo, né? E ali? Na verdade, lá, e aquela marcação? Lá no Rio. Deve ser esse pênalti, pênalti aí. Polêmico, né? Mais aquele pênalti que muita gente daria, muita gente também não daria. Os anticorintianos não daria e os corintianos daria, né? Aquela história. Agora, mais uma vez, mais um jogo que não tem nenhum pênalti marcado contra o Corinthians, né? Mas assim, o Corinthians jogou muito assim, no limite. Não, ali, mas né? Só que na a linha. Gente olhando pro outro lado, do lado da resenha, o que tinha de que dar pro Corinthians já deu, ele já tá bem. Na situação, você tá entendendo? Aonde que eu quero chegar? Não precisa dar mais pênalti. Olha ali, uma falha ali da zaga ali, falhas
que normalmente não acontece. Não acontece uma defesa tão sólida como a do Corinthians. Para a defesa lavar o time. Realmente. Né? É, mas assim, foi um aperto, né? Porque empatar com o Coritiba dentro de casa... E eu não sei, você assistiu o jogo? Não, não cheguei a assistir, não. Não, mas... eu assisti aqui, né? Quem assistiu vai ver. O Coritiba deu um sufoco no Corinthians, Altinho. No final? No final ali, rapaz. E aí o gol do Luca, né? O cara premiado, né? Que ele fez o gol contra o Atlético na semana passada, voltou a fazer o revelação gol. Revelação esse garoto, hein? Não é tanto revelação, porque o Cruzeiro até tinha revelado ele, né? Que não, ele tinha jogado no Cruzeiro. Mas ele não jogou bem no Cruzeiro. Não jogou bem. Agora tá aparecendo. E ele tava comendo banco. Tava comendo banco no Cruzeiro e agora ele tá aparecendo. Ele foi bem no Criciúma, no primeiro clube que ele apareceu, né? Então... agora tá aparecendo de vez aí, é tipo o Rodriguinho, né? Rodriguinho também é aquele cara que entra no segundo tempo Rodriguinho, e decide. Ex-América. Então... Bom garoto, hein? O América revela muito jogador. Tem jogadores aí no Palmeiras. No Palmeiras. Rapaz, a base do América é forte, hein, Valtinho? É forte. E você sabe quem é forte também? Imóveis. Mobiliadora Brasil. Olha aí na sua tela, que beleza. Antecipe seu Natal, o calor tá demais, gente. Ventiladores em promoção na Mobiliadora Brasil. E lembrando que você comprando a Mobiliadora Brasil esse mês, você vai estar concorrendo a uma TV de 32 polegadas. Isso mesmo. É só comprar que você já está participando. Mobiliadora Brasil fica aqui na Marechal, esquina com São Paulo. Né? Pertinho da rodoviária. E a filial lá na Israel Pinheiro, em frente ao mercado. Então, tudo que você quer para o seu lar com qualidade e durabilidade, está aí. Mobiliadora Brasil fazendo a festa. Antecipe o seu Natal, tá? Mobiliadora Brasil, preço e prazo você nunca viu. Então vamos lá, rodar uma bola ou vamos comercial? Vocês que mandam. Você que sabe. Tá afim de beber uma água? Vamos beber uma aguinha. Então vamos pro intervalo, volto já já e vamos fechando aqui com mais gols, ok? Não saia daí, o Camisa 12 volta daqui a pouquinho. A Com Brasil Cores é uma loja de tradição no ramo de tintas, com atendimento personalizado, entrega rápida e o menor preço da região. Na Com Brasil Cores, você vai encontrar a linha completa das tintas Souvenir, verniz, massa corrida, tinta para gesso, textura riscada, argamassa acrílica e também acessórios para pintura. Faça a escolha certa. Com Brasil Cores, a sua casa de tintas. Crediário fácil, aceitando todos os cartões de crédito. Avenida Minas Gerais, 782, Centro. E o telefone 3271-5531. Pina Bárbara Eliodora, 878, Centro. Telefone 3271-6853. Se você quer o melhor para o seu carro, vem aqui para a Pirâmide Pneus. Aqui comigo, César, que vai falar sobre os produtos e serviços aqui da loja. Nós temos aqui alinhamento 3D, temos balanceamento, temos suspensão, serviço de freios, de amortecedores, troca de óleo, temos pneu de todas as marcas, temos pneu de carrinho de mão, temos pneu para motoca, cama de ar, para carreta, para automóveis, para carrinho de mão, temos também belas condições de pagamento, que pode ser em 4 vezes, pode ser à vista com um belo desconto. E os profissionais? São os excelentes, os melhores que a gente conseguimos no mercado, na área de suspensão, freio, amortecedores, no alinhamento, que é o 3D da última geração. E rapidez no atendimento também, né? Rapidez no atendimento, que é o melhor que a gente nós podemos fazer para vocês. Onde é que vocês ficam aqui em Valadares? Rua Marechal Deodoro, 423, telefone é 3271-9922. A segurança do seu carro está aqui na Pirâmide Pneus. Vem pra cá. O
Laboratório Patologia Clínica está no mercado há 50 anos. Realiza vários exames com a segurança e qualidade que você precisa. Exames de sangue, urina, DNA, teste do pezinho, entre outros. Venha fazer seu exame aqui e garanta o melhor atendimento. Fazemos coleta a domicílio ou no seu local de trabalho. Temos vários convênios. Para saber mais, ligue 3271-5318. Rua Arthur Bernardes, número 1020, no centro de Governador Valadares. Com 35 anos de tradição, a Nova Eletrônica é uma loja especializada em componentes eletrônicos, peças, acessórios, fios, suportes para TVs e micro-ondas, antenas para TVs, aparelhos digitais para TVs, microfones, telefones e alto-falantes. Atendimento de qualidade. Aceitamos cartões de crédito com o menor preço da cidade. A Nova Eletrônica fica na Rua São Paulo, número 388, Centro de Governador Valadares. Legal, já estamos de volta. Esse é o meu, seu, nosso Camisa 12, sempre de segunda a sexta, às 19 horas. A gente vai trocando ideia, batendo esse bolão junto com você. Hoje eu estou aqui com o Will e Diego Dunga. Agora vamos falar, né, que eu falei que estou com a camisa do Chapecoense. Então, coloca na tela aí, Fluminense e Chapecoense. 3-2 pro Chapecoense, viu? É. Fluminense tá meio complicado. Ô, Valtinho, eu tava lá no Rio de Janeiro, eu tava para ir nesse jogo. Ô, Valtinho e Diego Dunga. Pensa numa chuva. Nossa. Pensa numa chuva com muita chuva. Mas foi um dilúvio que caiu Nossa, no Rio de Janeiro. Mãe. Então não deu pra você ir acompanhar. Não deu, não. Mas choveu demais no Rio de Janeiro. Rapaz... Não é à toa que o estádio tá bem vazio. É, e você precisa de ver no segundo tempo ali a água caindo com Nossa. Gosto. Mas muita água mesmo. Vocês vão ver ali no segundo e tempo. E essa chegada aí? É, chegada forte no, é. No jogador do Fluminense. É. Ali. Mas o Fluminense tá um time muito estável ultimamente, né? Tem Agora você viu esse tropeçado. Lance ali da paradinha? Ah, ela. Olha lá. Devagarzinho, né? É. Agora, aí que eu te falo, o jogador ele tem a vantagem da paradinha, agora o goleiro não pode não adiantar. Tem isso. É, não tem isso. É um trem errado, ué. Tem uma desvantagem, né, do goleiro. Mas o Fluminense, eu acho que o Fluminense tá naquela fase de férias já, é. Né? Ali foi o gol da Chapecoense, né? Empatando 1-1. É. Essa vitória da Chapecoense praticamente garantiu o time para a primeira divisão no ano que vem, né? Porque a diferença do Chapecoense pro Figueirense segurou é de 7 pontos. Segurou a vaga. Então, essa vitória foi importante para o Chapecoense. Não tanto para o Fluminense, o Fluminense já está praticamente garantido também. Então, foi um jogo assim, com o Fluminense... Olha que golaço. Oportunismo do escanteio lá no cantinho. Bacana, esse bacana. É um gol bonito de se ver. Verdade. E outra coisa. Olha lá, pro futebol, né? Assim, verdade, olha lá, belo chute. Olha lá, pra você ver. Foi a cabeçada lá no cantinho. Olha não, e tem outra coisa. O Chapecoense não tava fazendo feio na Sul-Americana, não. Não tava, encarou o River Plate. Venceu o River mas em casa, tinha mas não classificou. Mas tinha perdido fora, né? Tinha perdido uma diferença maior, né? Não passou. Mas assim, Chapecoense é aquele time, acho que o Chapecoense é o time queridinho da Série A, né? Aquele time que todo mundo gosta, né? Não, e ele gosta de ganhar só dos grandes. Só de grandes, mais um sempre aí, apronta. Mais um caindo aí, ó. Sempre apronta. Tinha sempre batido o Palmeiras, né? Que aquela vez. Hein? Bateu o Palmeiras feio lá em Chapecó, agora vence o Fluminense. Aí já vai ser, olha que golaço também. Do Camilo, né? É. Camilo, ex-Cruzeiro. Camilo se encontrou na Chapecoense. Se encontrou na Chapecoense. Ele fez aquele gol contra o Cruzeiro aqui, né? No Mineirão. Importante roubada de bola ali. Olha, como faz uma diferença, né? Olha lá, roubou. Esse treinador da Chapecoense é muito bom, o Guto Ferreira, né? Um cara que, assim, em times pequenos, sempre se dá muito bem. Mas com o Chapecoense começou bem também com o Vinícius Eutrópio, né? Começou bem, deu uma caída. É. Mas o Guto Ferreira reorganizou a casa ali, garantiu o time na Série A no que vem. E os dois agora estão entrando aí no modo férias, né, do Brasileirão. Agora é só disputar o jogo, assim, só para disputar. Então vamos agora curtir, né, o Flamengão, né, onde tem a galera das festas. 4-1. Uhum. É.
O Goiás tá só delicado, o Goiás. Né? Oh, jogo também no Maraca, hein? Maraca. Agora, eu tô achando que esse Kaique tá desbancando o Guerreiro, hein? Não, esse Kaique tá bem melhor que o Guerreiro. Que o Guerreiro ganha umas 10 vezes mais. 10 vezes mais, né? E não corresponde de campo ultimamente. Mas assim, o Flamengo reutilizou os jogadores que estavam afastados, né? O Alan Patrick, eu acho que o Alan Patrick é um bom jogador. Eu acho que tudo bem, ele deu essa escorregada, mas é um jogador importante para o Flamengo. Por mais que ele já estava numa fase ruim antes desse incidente que teve. Mas assim, eu acho que é um jogador bom para ano que vem. Olha ali, o Eric, né? Sempre oportunismo, Eric, ali, aproveitando. É talvez um dos poucos jogadores do Goiás que se salvam, né? O time é muito fraco. O zagueiro também, aquele, né? Aquele Rodrigo, né? Tem o Davi... É Rodrigo mesmo, acho. Não, o Rodrigo é o do Vasco. Ah, tá. É um outro nome. Eu esqueci o zagueiro. Fred. Fred, isso. O Fred. Zagueiro, também está se destacando. Assim, mas o Goiás também está numa... A administração do Goiás, eu acho que junto com a do Curitiba, são as piores administrações que está tendo esse Brasileirão. É verdade. Porque está uma bagunça administrativa e isso aparece dentro de campo. O Goiás já... A diretoria... Desfez, o técnico foi mandado o preparador embora. Físico. Preparador físico, então assim. Substituiu, então por aí você vê o nível. Igual o técnico do Curitiba que eles confirmaram lá, um tal de Pachequinho, pra você ver o nome do cara. Então assim, acho que é. O clube bem estruturado, bem administrado, você não corre um sério risco de rebaixamento. O Cruzeiro tinha um time, estava numa fase de desestruturação da administração e isso resultou em campo. Agora não, agora o time está mais organizado e isso corresponde de campo. Olha lá, fazendo a festa ali, né? E brincando, né? Ajudou o Vasco. Ajudou o Vasco, né? É mesmo. Contribuiu. Mas o Fluminense atrapalhou, mas... Agora, o Flamengo vem de muitas derrotas aí, mas essa vitória aí foi importante para... Foi um jogão lá no Maracanã. Para convencer o torcedor, né? Esse aí foi o quarto? Eu acho que foi. Agora o Flamengo fechou ali com esse quarto aí. Agora o Flamengo tem um jogo difícil na próxima rodada, hein? Vai pegar o Santos lá na Vila, hein? Nossa, aí é pedreira. Não é querer queimar, não, mas pode preparar o lombo, Flamengo. Porque os meninos estão voando. Lá dentro. Eu falo isso aí, ó. O Levi queria encarar o Santos na Vila Belmiro. Tomou quatro. Santos é aquele negócio. Dentro da Vila ele é um time massa. Bem fora. Fora tudo bem. Mais ou menos. Mas dentro da Vila, meu amigo, não encara. Tem que encarar o lombo mesmo. Tá até com o Santos empatou. Pode voltar, Salmin. Tá até com o Santos empatou com o Joinville de 0-0. Isso mesmo. Gente, então vamos aí colocar o placar da Série A. Como ficou os jogos pra vocês. Vamos lá. Então tá aí. Vamos lá, Diego. O Inter venceu a Ponte, né, por 1-0. Teve um jogo, esse Inter e Ponte Preta, no final ali, teve uma confusão tremenda no jogo. Fair play. Foi a questão do fair play. O Atlético Paranaense venceu 2-1 com até gol do Walter, né, do Avaí. Corinthians 2, Curitiba 1, Fluminense 2, Chapecoense 3, Cruzeiro 2, São Paulo 1. Atlético 1, Figueirense 0, Flamengo 4, Goiás 1. Palmeiras 0, Vasco 2, é um resultado importante para o Vasco, né? Fora de casa. Joinville 0-0 com o Santos e o Sport venceu o Grêmio 1-0. Beleza. Agora vamos colocar a classificação aí na tela. Acho que esse jogo do Vasco... Vamos acompanhar como a sua situação, né? Situação do seu time. Vamos lá, Will. Pois é, o Coringão, né? Do nosso amigo aí, Paulinho, na liderança, continua com 76, o Atlético ali, o vice-líder, 65, Grêmio 59, Santos 54, aí vem a turma ali lutando pro G4, embolado. São Paulo com 53, Internacional 53, Sport com 52, Ponte Preta com 50, Palmeiras 48, Cruzeiro também com 48, o Flamengo ali que não aspira mais nada, 47... Vamos virar a página pra gente fechar. Do Flamengo para baixo ali não aspira mais nada no campeonato. O Flamengo até Chapecoense ali é um time que... Né? Não aspira mais nada. O Cruzeiro tá praticamente 6 pontos aí do São Paulo. Exato. Aí tem uma certa vantagem, né? É. Pode virar a página, Salminho. Olha lá. Continuando ali,
É o Atlético Paranaense com 46, Fluminense 43, Chapecoense 43. E aí, né, o destaque do campeonato agora, né? Porque o título já foi, né, o G4. Só a briga do G4 só uma vaga, né? Porque as outras três, praticamente, as outras duas estão definidas. Aí vem ali, Figueirense com 36, Avaí com 35, Goiás 34, Coritiba 34. Vasco com 33 e Joinville 31. Rapidinho, Valtinho. Tem dois jogos da morte ali na próxima rodada. Né? O Coritiba joga com o Goiás, né? O Goiás pega o Coritiba lá no Serra Dourada. E o Avaí joga com o Joinville. E é o jogo da morte mesmo pro Joinville. Porque se o Joinville perder esse jogo aí, assim, não é matematicamente, mas praticamente está rebaixado. Está com o pé lá. Dois pés praticamente. Aí só falta as mãos. Então tá joia. Então o programa começa, né? Chega ao seu final, na verdade. Um programa gostoso, descontraído. De segunda a sexta, sintonize, canal 19. Hoje eu tive aí a participação. Como sempre, na segunda a gente pega mais pesado aí, porque é muita coisa para falar. Está comigo, que teve comigo hoje, Diego Dunga e também o Will. Um grande abraço, valeu. Fiquem com Deus, porque nós estamos indo com ele. Tchau!